O mais alto padrão de Palmas está pronto. Urban Soberano. Uma arquitetura inédita que mudou a paisagem da cidade. O único com espaço de lazer com piscina de borda infinita, localizada a 60 metros de altura. Aqui, você tem o privilégio de acordar todos os dias com a natureza do Parque Sesamar invadindo sua sala. A área de lazer do Soberano foi entregue toda mobiliada e decorada com móveis e acabamentos de altíssimo padrão. Conheça de perto este ícone da arquitetura, Urban Soberano. Apartamentos de 166 a 216 metros quadrados, com 3 ou 4 suítes. Agende sua visita. Urban, seu sorriso muda tudo.